Essa daí tava na seca há muito tempo. Credo, Vânia, você não pensa em outra coisa? Só pensa em sexo? Eu? Olha que a avó da Barbie nem chegou ainda. Pois é, a Cida não vem em casa desde o último namorado. Tem 20 anos. Também. Um negócio daquele tamanho. Até eu esqueceria as amigas. Que horror! Por quê? Vai me dizer que você não gosta disso. Como é que você viu o... Cida, a Amélia nem chegou no céu e você está sorrindo? Botox, meu bem, Botox! 10 mililitros a mais e 10 anos a menos. E você ainda pagou por isso aí? Ai, que tá. Isso, Vânia? Você está com inveja de mim, isso sim. Só porque eu fiquei mais jovem. Jovem? Você deve ter uns... 40... Quase 41. Ah, coitada. Nunca se cuidou. Vidinha feito um homem. Eu sempre achei que a Amélia fosse mesmo um homem. Ursula, duvido que você olhe. Eu aposto a minha bengala que você não tem coragem. Vai. Deixa que eu vejo. Deixa, eu vejo. Não, você não vejo. Vejo. Larga. Agora que está morto. Eu adoro. Eu olho. Deixa que vejo. Agora vai pra lá. Você já tem seu, gulosa. Ai. Zula, sua desdentada. Olha o que você me fez. Merda, será que entortei mais? Pega o analgésico ali na minha bolsa. Não, eu vou pegar o meu porque ele é maravilhoso pros meus dedos. Eu não posso tomar outro. É só é natural, esse meu. Não posso, mal. Não posso tomar qualquer remédio. É não. Toma. Morreu sorrindo. Tá, é dura de tanto Botox. Agora só sobramos nós duas. Eu aposto que você vai primeiro. Credo, Vânia. Aposto a minha aposentadoria pela sua peruca. Fechado. Isso, mas já não era pra Vânia estar aqui, não? A Vânia deve estar queimando no fogo do inferno. Bem feito.